E aí galera, estamos aqui mais uma vez fazendo mais um projeto. Esse projeto aqui nós fizemos um caixotinho para secar carne, fazer carne de sol. Olha que coisa mais maravilhosa, né? Top mesmo, né? Fácil. Vou colocar a carne aqui, ó. Aqui tem os pontos de botar o suporte, a telinha. Demais, muito bom. Secador de carne.